Esse projeto, denominado Projeto Beradeiro, ele surgiu em 2015, né, a partir também de um diagnóstico, de uma necessidade epidemiológica identificada através de dados que demonstraram que os índices de infecções sexualmente transmissíveis em jovens, adultos jovens e principalmente adolescentes têm aumentado nas comunidades de localidades rurais da cidade. Nós começamos com simples oferta de teste rápido, de forma itinerante, saindo de Porto Velho, permeando pelas comunidades, né, ao longo do Rio Madeira. Só que ofertar o teste rápido, fazer diagnóstico, a gente percebeu que era limitado. Então nós começamos a reestruturar e a ofertar um modelo de educação e saúde com base em oficina, onde os próprios alunos das escolas dessas comunidades viram atores protagonistas desse trabalho. Primeiro momento é que a gente chama de acolhimento, é o momento onde a gente traz os jovens para entender o que, é que a gente está fazendo ali, a gente faz um painel de expectativas, né? Molda esse primeiro momento caracterizando o que, é que eles esperam da oficina. Olha, a gente se reuniu, a gente pensou, gente, vamos aprender, é coisa nova, tudo que é novo é bom de aprender. A gente foi e agarrou a oportunidade. Que a segunda etapa a gente já começa a construir, né, uma ideia do que é sexualidade, o que é sexualidade na adolescência, o que são práticas seguras e o que é prevenção. Então, a partir das ideias deles e a partir das vivências, a gente começa a trabalhar essas temáticas para criar uma ideia do que é práticas sexuais seguras. Surgiram dinâmicas que fizeram automaticamente com que nós nos abríssemos mais a expor e a falar sobre o assunto. A gente começa a descobrir durante a conversa que as comunidades têm pouco acesso a esses materiais de prevenção, preservativo masculino, feminino, alguns dispositivos que só tem nas unidades básicas de saúde. É aí que surge a ideia deles construírem um dispensador, né, de preservativos para a comunidade. E o último momento já seria a aplicação deles, seria já a instalação desse dispenso na comunidade. Os próprios grupos de trabalho feitos pelos alunos escolhem os pontos estratégicos da comunidade, que são pontos de circulação de pessoas, são pontos onde as pessoas realmente vão estar tendo um contato mais fácil e poderão pegar o preservativo para uso individual e poder não ter essa necessidade de da unidade estar fechada ou de não ser de um horário de atendimento, eles terem acesso mais facilitado. A partir do momento que eles fixam o dispenser na comunidade, já é um convite que eles fazem à comunidade a participar do teste rápido no dia seguinte. A equipe é composta por uma equipe multiprofissional, nós temos médico, enfermeiro, psicólogos e os alunos do curso de enfermagem da União, que são nossos apoios, executores, são previamente testados. Então, a Secretaria Estadual de Saúde, a Secretaria Municipal sempre nos dá apoio a formar, a capacitar esses alunos para executarem os testes rápidos e os laudos são dados pelos profissionais de nível superior da equipe. Esse projeto, ao meu ver, né, ele é muito importante por conta dessa acessibilidade que a gente está dando a essas pessoas. Principalmente porque muitas delas nunca fizeram o exame. Ele é recebido na unidade por uma equipe de triagem. Ele é feito alguns questionamentos, algumas perguntas baseadas num questionário pré-pronto já do Ministério da Saúde. E depois do resultado, o paciente é encaminhado para mim, dá o diagnóstico e se há algum resultado positivo, já realizar a conduta. Nessa etapa que nós desenvolvemos aqui em Calama, nós conseguimos ter 59 atendimentos realizados durante o dia e desses 59 tivemos 6 resultados positivos, 4 para hepatite e 2 resultados para sífilis. Então, epidemiologicamente falando, isso já é um perfil de interesse para a gente, porque acaba mostrando que tem um dado estatístico aí muito alto. O que dá para ser resolvido agora? Eu já resolvo agora, por exemplo, o caso de sífilis. A gente já faz o tratamento, o paciente já sai com a medicação. No caso de hepatite, eu preciso referenciar esse paciente para o centro
de especialidades que trata dessa patologia que fica em Porto Velho. Então a embarcação da Secretaria de Saúde que está na comunidade leva esses usuários num agendamento específico. Então a gente não deixa ele solto, a gente junta todos os usuários que tiveram um diagnóstico, a gente acaba organizando a agenda para eles de uma forma fácil para que eles possam garantir a continuidade e efetivamente fazer o tratamento. A gente é pescador profissional, aí vai no rio pescar de caçoeira e pesca lá e sempre traz um peixe. Aí a agricultura também, a gente trabalha na roça, plantando mandioca, feijão, isso aí tudo a gente faz. Nós temos dificuldade para médico aqui. Não tem médico, quer dizer, o único médico que tem, mas é só para passar, como é que se chama? Caminhamento. Caminhamento a gente tem que ir para Porto Velho ou Maitá. Isso sai muito caro para a gente. A área ribeirinha realmente é uma área que demanda mais recurso. Mas o que mais tem nos preços atrapalhado, que a gente vê, é a parte mesmo de recurso humano. A gente nota uma coisa assim, que chama atenção logo. As UPAs estão cheias e as unidades básicas com pouco atendimento. Então isso é uma inversão total. Por que a pessoa está indo direto para a UPA? Direto para um pronto atendimento? Porque realmente a rede básica está com bastante deficiência. E essa é a nossa primeira tentativa de correção, é fazer um investimento maior na atenção básica para evitar que as pessoas cheguem para tratamentos mais complexos, né? A gente percebe que a comunidade tem uma devolutiva muito positiva, né? Tanto na oficina, os alunos agradecem muito por a gente estar lá, por poder falar de temáticas que são pouco trabalhadas, não só na escola, mas que também é pouco discutida entre os alunos e os familiares, inclusive. A melhor coisa que puderam fazer é esse projeto. Está levando informação, está levando dados específicos, ensinando a gente a se prevenir. Trazer projetos como esse para essas comunidades, para a gente é de muita relevância e de muita importância, porque a gente se percebe que nós somos pertencentes ao Sistema Único de Saúde no que diz respeito a toda a sua plenitude, porque o nosso trabalho garante a integralidade dos serviços, garante, acima de tudo, a universalidade de acesso ao sistema, garante, acima de tudo, a oportunidade que esses usuários têm de ter esses serviços nas comunidades. Eu acho que esse é o objetivo desse trabalho, né? O retorno para a comunidade é muito bom, o retorno para o grupo de trabalho também é muito positivo. Os profissionais e a equipe toda se sente pertencente ao Sistema Único de Saúde para poder propiciar, acima de tudo, esse serviço à comunidade.